Curiosidades sobre gatos. Os gatos têm uma visão periférica excepcionalmente ampla. Eles podem ver quase 180 graus ao redor deles. Gatos são animais muito sociáveis. Eles podem ter vários amigos felinos e até mesmo desenvolver relacionamentos duradouros com gatos que encontram na vizinhança. Gatos podem sentir quando seus donos estão tristes ou sofrendo. Eles são capazes de ler nossas emoções e comportamentos com muita precisão.